As rodas foram furtadas durante o jogo, nas imediações e até no estacionamento bem em frente ao estádio Augusto Schmidt Filho. Foram duas rodas retiradas de dois veículos. Os criminosos usaram macacos para realizar o furto e deixaram os objetos sustentando os carros. Funcionários do Rio Claro estão buscando nas câmeras de segurança indícios da ação na tentativa de identificar os autores do crime.